bem, nós estamos aqui com o Anderson Souza. O Anderson que tem uma área ali, produz ali na região de São Miguel, né? Sim. Como é para você participar dessa capacitação? Realmente a Embrapa, ela traz esse conhecimento especializado aí para vocês produzirem mais? É bom a gente estar tendo a oportunidade de assistir a aula, adquirir conhecimento com a Embrapa, porque a gente vai estar podendo aplicar isso na prática, né? É verdade. E aí gerando mais lucro. E aqui é o que ninguém vai tirar de vocês, né? O conhecimento, né? O conhecimento que a gente está adquirindo, a gente vai estar podendo aplicar no dia a dia na nossa propriedade. Essa possibilidade que abriu aí de vocês fornecerem para uma cervejaria a mandioca, né? Isso vai dar uma outra realidade na agricultura de Caxias também, né? Isso mesmo, isso aí acaba incentivando a gente mais para estar investindo no cultivo da mandioca e fazendo com que a gente corra atrás de mais conhecimento para a gente poder estar trazendo um produto de melhor qualidade. Verdade.